Olá, gente, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Espero que estejam todos bem. O vídeo de hoje é mais uma ideia aí para o seu Natal, para você complementar os seus presentes, que é uma ideia de um laço muito fácil de fazer, que fica super bonito e você pode utilizar a fita que você tem aí na sua casa mesmo. Pode ser fita plástica, fita de cetim, fita gorgurão, enfim. A fita que você tiver, você consegue adaptar para fazer esse laço, que fica super legal, já vou mostrar ele para vocês. E dá um charme super especial no kit, tá bom? Então, se você gosta desse tipo de vídeo, não se esqueça de se inscrever aqui embaixo, que você me ajuda muito no crescimento e no engajamento do canal. Curta o vídeo e deixe seu comentário aqui embaixo pra mim, que me ajuda demais, tá bom? Agora vou lá que eu vou mostrar pra vocês. Gente, ele é esse laço aqui. Ele é parecido com aquele laço Chanel, só que o laço Chanel ele é fechado aqui, esse ele é abertinho. Esse laço, eu acho que ele fica melhor nesses kits deitadinhos assim, sabe? É, nas cestas, por exemplo, eu vou pegar uma cesta aqui, eu acho que ele não fica muito legal, mas ele fica legal pra decorar aqui, que eu vou fazer com vocês também. Então eu vou fazer ele assim e vou fazer um na cesta pra mostrar pra vocês como é que fica. Mas assim, é muito fácil de fazer e como eu disse, você utiliza o material que você tem aí na sua casa mesmo e dá um charme super especial pro kit, né? Eu acho que agora é uma hora da gente usar e abusar da criatividade, colocar pra jogo mesmo a nossa criatividade pra montar aí kits super legais e dar um efeito super bonito nos nossos kits. Aqui eu vou usar uma fita plástica, essa daqui é de 16 milímetros, tá? Ela é aquela mais fininha, mas você pode fazer com a fita de 32 milímetros também, a gente vai fazer um, eu vou fazer pra mostrar pra vocês. Gente, é muito fácil de fazer, tá? Então, olha só. Primeira coisa, você vai sempre começar da parte lisa, a parte estampada pra fora. E aí, você vai dar uma voltinha, tá? Não tem um tamanho muito certo. Aí, vai de olhômetro mesmo. Mas, ó, você dá uma voltinha aqui. E aí, a gente vai começar a dar uma volta pra frente e a outra pra trás. Então, ó, faço uma volta aqui. E aí, volto aqui formando um laço, tá vendo? Como se fosse o símbolo do infinito, aqui, ó, eu faço assim. E aí, agora, eu vou fazer de novo, mais uma volta, ó, pra frente e pra trás. Ui, peraí que prendeu a fita aqui. Ó, você faz super rápido e tá pronto, gente. Você pode dar mais uma, se você quiser, ó. Mais uma volta aqui, não tem problema. Mas eu vou fazer três pra ficar igualzinho aquele que eu fiz ali no kitzinho. Venho aqui. E aí, você fecha com o durex. Então, ele é muito prático de fazer. Só vir aqui com o durex, ó. E prende aqui. Dá a volta. Prende do outro lado. E corta. Bem assim. Difícil assim, gente. Ele tá pronto. Aí, aqui, o que que eu fiz? Eu dei a volta aqui na fita de cetim, na fita plástica na caixinha e preguei com uma fita dupla face. Mas você pode fazer um outro detalhe também, que é vir com a fita aqui, ó, e fazer uma finalização dela ficar assim também, ó, tá vendo? Pra baixo, ou você pode dobrar ela bem aqui assim, ó. Dobra mesmo. Prende aqui assim com o durex. Ó, também dá. Também dá pra fazer assim e deixar ela um lacinho assim também, que fica super legal, né? É, e aí, esse lacinho você pode usar pra prender na caixinha, assim, de acetato. Você pode decorar a caixa de sabonete. Então, por exemplo, aqui, ó, eu tenho aquela caixa de sabonete do Açaí. Posso usar pra decorar aqui também. Olha que graça que fica. Também fica super legal, né? Então, eu acho que esse kit, ele dá um... esse laço, ele dá um charme. É muito fácil de fazer. Então, às vezes, se você tem um monte de lembrancinha, aquelas lembrancinhas, assim, pra fazer... É, esse laço, ele é muito prático, ó, e fica super legal, tá? Agora, a gente pode fazer a mesma coisa pra decorar a cesta. Se você quer fazer uma cesta mais elaborada e tal, aqui eu tenho uma cestinha de 16 centímetros, mas você pode utilizar cestinha de papelão, se você estiver fazendo, enfim.
Aí, a gente mede aqui. A mesma coisa, né? Ó. A gente mede aqui. Dá uma volta completa com a fita para dar um charme na cesta. E aí a gente vem com a fita. Mesma coisa, ó, vou fazer bem devagar pra gente pegar todos os passos. Quando a fita é decorada, aí já é um processo um pouquinho diferente. Por quê? Porque se a gente faz da mesma forma, ó, quando a gente vem dar a volta aqui, ela vai ficar com a parte estampada pra dentro, e aí não fica tão bonito. Então, o que que a gente faz, ó? A gente vai fazer por etapas. Então, ó, fiz a voltinha aqui, corto, venho com o durex e prendo. Dá um pouquinho mais de trabalho, mas ainda assim é muito fácil de fazer. Ó, fiz a voltinha. Aí eu venho aqui e meço só pra ver mais uma volta o tamanho que ficaria. Ó, então se eu fosse dar mais uma volta, ficaria desse tamanho. Então eu venho aqui, corto. E prendo aqui, ó. Tá vendo? Eu só uso lá pra medir certinho o tamanho pra ela não ficar muito desproporcional. Pode ser que tenha um jeito mais fácil, tá, gente? Eu aqui não sou muito boa às vezes. Ó, aí venho aqui, prendo uma na outra, a pequenininha na maiorzinha. E vou fazer a mesma coisa aqui na outra, ó. Só pra gente ver o tamanho que vai ficar aqui. E também pra não ter desperdício, né, de fita. Que a gente não tá podendo desperdiçar a fita, não. Aí venho aqui no meio. Rasguei a fita, né? Não tem problema porque essa parte fica pra fora. E aí, prendo a outra parte. Você pode usar um grampeador também, se você tiver um grampeador pequenininho. Pode ser também, que eu não tenho. E prendo aqui também, ó. Bem fácil de fazer. Aí, pra colar aqui, eu prefiro usar a fita dupla face, que eu acho que fica um acabamento mais bonito. Mas você pode usar cola quente, né, o que você tiver aí. Ó, venho com a fita. E prendo. Olha que efeito bonito. Quando a gente colocar o saco, ela vai dar uma amassadinha. Mas ainda assim, ó, ela vai dar só uma amassadinha de leve. E aí aqui em cima, você pode às vezes usar até um laço menor, um laço mais fácil de fazer, porque já tem essa decoração da fita aqui embaixo também. Ó, se a fita é lisa dos dois lados, é só fazer aquele mesmo processo, independente do tamanho, né? Então, ó, dou a voltinha aqui. E faço, ó. Então, dê preferência pra fazer esse laço com as fitas que não são decoradas. Que aí fica, olha só. Ó como é rápido de fazer, gente. E ele é um laço que você pode usar em qualquer kit. Qualquer kit de todas as formas. Aí você pode fazer, ó. Esse daqui eu fiz pequenininho. Né? Eu fiz menorzinho. Mas você pode fazer ele grandão também, ó. Aí vai depender do tamanho que você quer o laço. Aí quanto maior você quiser, maior você dá a volta dele aqui, ó. Você pode até fazer assim, quer ver, ó? Vou dar mais uma ideia aqui pra vocês.
Ah, essa fita verde tá linda, né, pro Natal. Perfeita. E sabe o que que dá pra fazer? Você vem aqui, prende tudo, né, pra ficar tudo bem presinho, ó. Aí você corta um pedaço da fita. Dá uma... faz tipo uma banderola, assim, sabe? Dos dois lados, ó. Aí pra prender também, ou você pode fazer aquilo, ó, de dobrar aqui. E prende, ó. Que lindo que fica essa fita verde pro Natal. Você vem e prende com durex mesmo. Bem prático, rápido e fácil e barato, né? Que usa bem pouquinho de fita. Bom, gente, eu espero que vocês tenham gostado de mais essa ideia, de mais essa dica pro Natal, ó, na cesta. Às vezes até dá, ó. Ela pequenininha assim, né? Também dá. Fica aí uma sugestão. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijo, fiquem com Deus. Tchau.